Bom, galerinha, salve salve, Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Dark Souls 3, finalizando aqui no último boss aqui do jogo. Chegamos aqui no último boss, fechando aqui as aventuras dele, General Caesar, matando os bosses aqui do jogo. Beleza, galera, então vamos partir pro boss, mas antes disso, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amiguinhos para virem se inscreverem, eu agradeço, galera. Beleza, vambora. Vamos partir. Fechamento, vamos que vamos. Oba! Acertou aí, hein, bicho? Vai! De novo! Olha, cara. O lancinha dele é do mal. É isso? Nossa, pega lá embaixo. Pronto. Recua. E vamos lá. Opa. Nosso amigo Sombra Pálida faleceu, infelizmente. Não aguentou a pressão. Opa! Nossa, a lancinha, ela devia chegar nele, né? E não chega. Nossa, mas de novo. Olha, que bicho apelôncio. Tá muito apelôncio, hein, bicho. Ah, pegou. Pronto, pegou-me. Pegou-me. Ai. Ele
Infelizmente a Yura vai morrer. Somente Caesar, galera, agora. Ah, ela assim, ela não acerta na corridinha. Ela é muito ruinzinha pra acertar na corridinha. Olha lá, ela não acerta. Aí complica, né? Olha lá. Não vai. Nem chega perto. Ah, fala sério. Como é que tu pegou assim? Pronto. Agora foi, né? Será que agora é a vitória? É a vitória dele, galerinha! Fechamos! Vitória do General Caesar! É isso aí, galerinha! Boss final derrotado no jogo Dark Souls 3. Bom, vamos curtir o final agora. Só resta o finalzinho. General Caesar, vamos lá. Esse belo final desse belo chimpanzé. É isso aí, galerinha, final do jogo. Obrigado a todos aí que acompanharam aí essa aventura. E até o próximo cosplay, até o próximo vídeo. Valeu, fui e até, galerinha. Valeu, valeu, fui, obrigado.